Dizem que a voz do povo é a voz de Deus. Sendo este um preceito relevante dentro de uma verdadeira democracia, na qual a decisão do povo é lei. A frase nos ônibus da Setusa incitava essa ideia: decisão do governo, patrimônio do povo. Por quase 8 anos, a estatal prestou serviço à população pessoense. Em alguns momentos, esteve presente em Campina Grande e Patos, não no transporte de passageiros, mas para garantir a legitimação do intermédio oficial para que a vontade do povo seja cumprida, claro, quando este mantém firme uma postura e o governo não vê alternativa a não ser cumprir. Assim como sua fundação foi através de um clamor popular, fruto de uma grande revolta, o seu final trágico pode-se dizer que também foi algo permitido pela opinião pública, diante dos serviços que estava prestando à população. Atualmente só restam suas carcaças e uma nostalgia de quem vivenciou a época. Na segunda metade dos anos 80, o país tinha saído oficialmente da ditadura militar. E o sentimento de revolta permanecia presente na população. Com as constantes inflações, o poder aquisitivo era totalmente instável e até o direito de ir e vir estava em xeque, da noite para o dia. Como os funcionários do transporte eram trabalhadores comuns, também sofriam com essa problemática econômica e as greves eram bastante comuns. Em tese, como se não bastasse a problemática da ineficiência do transporte, seja por quantidade de ônibus insuficientes para atender a demanda, provocando superlotações ou até mesmo o estado de conservação da frota presente, a população poderia ficar sem transporte em duas ocasiões. Quando a inflação era forte o suficiente para comprometer o uso dos ônibus por não conseguir pagar o valor das passagens após os reajustes. E quando aconteciam as greves dos operadores. Dentro de um desses reajustes, que aconteceu em agosto de 1988, aconteceu em João Pessoa a chamada Revolução de 88, que foi uma das maiores manifestações populares estudantil ocorrida na Paraíba. Começou com os estudantes, que já era a vanguarda em manifestação, e foi abraçada por populares, juntando um monte estimado em 30 mil pessoas. O estopim foi o aumento da passagem aprovado pelo Conselho do STP, Superintendência de Transportes Públicos, que aprovou o aumento tarifário de 36 para 44 cruzados, moeda da época, no dia 15 de agosto. Entre os dias 16 e 18 de agosto, João Pessoa foi tomado pela fúria dos manifestantes, que transformou o centro pessoense em um campo de batalha. Ao total, foram mais de 30 ônibus avariados e diversos incendiados. Os operários suspenderam os transportes temendo maiores prejuízos. Nos bastidores da política, o prefeito pessoense Carneiro Arnoldi e o governador Tarcísio Buriti travam um duelo não declarado. Quem leva a melhor é o governador, que decreta o congelamento das passagens e oficializa a criação de uma empresa estatal. No dia 19 de agosto, tudo volta à normalidade. Antes de ser criada, tinha-se a pretensão de que a empresa seria denominada de Setusa com C, Companhia Estadual de Transportes Urbanos S.A. Mas quando o projeto de lei de encaminhamento da criação da estatal foi assinado pelo então governador da Paraíba, Tarcísio Buriti, em 23 de agosto de 1988, a empresa já estava para ser Setusa com S, nome esse que permaneceu até os fins de sua existência. Foi na época autorizada a abertura de crédito especial em nome do governo do estado no valor de 1 bilhão de cruzados para a criação da empresa. Dentre os benefícios, além de carros mais modernos e seguros, o passe livre para estudantes fardados seria um deles, além da promessa do valor da tarifa ser inferior ao praticado pelo STP, que seria 50%. As outras são de que os ônibus da estatal estariam presentes em todas as linhas da capital, como uma frota composta por 100 veículos, coisa que nunca veio ocorrer mediante a pressão dos empresários que veem estatal como uma ameaça para os seus negócios. Também de que seriam implantadas no sistema interurbano e nas cidades de Campo Grande, Sousa, Cajazeiras e Patos, coisa também que nunca aconteceu.
E pela primeira vez, a cidade passaria a contar com linhas circulares, cortando o paradigma do sistema radial, o que beneficiou diversas pessoas, principalmente da periferia, por terem uma opção de transporte para os principais locais da cidade. Um exemplo é alguém do Costa e Silva que precisava ir ao HU e ela teria que pegar algum carro da linha 101 ou 102 operadas pela ETUR, descer na Lagoa e pegar o 304 operada pela Transnacional. Essa pessoa teria que desembolsar 4 passagens ao total, e com a linha ser implantada a 5.100 seria uma opção direta. No final, só seria desembolsado 2 passagens. Fica fácil de entender o desespero dos empresários na época. A empresa entrou em operação em dezembro de 1988 com uma frota inicial de 20 carros, do modelo Mercedes-Benz monobloco O371U. Sua garagem estava presente no distrito industrial próximo à BR-101. A empresa era subordinada à Secretaria de Transporte do Estado, na qual Hélio Cunha Lima respondia pela pasta e o presidente da empresa era o Paulo Souto. Inicialmente, as linhas inaugurais foram as circulares 1500 e 5100, que contavam com seu ponto de apoio na Costa e Silva, junto com a linha 102 Costa e Silva da ETUR. Em janeiro de 1989, no dia 21 de janeiro, foram ativadas novas linhas, incorporando mais 30 veículos à frota, com o monobloco O365. Mais 2 circulares entraram em operação, a 2300 e a 3200. A 1001, que partia do bairro das Indústrias, seguia para Mandacaru e retornava. Foi mais uma nova modalidade de linha implantada, a diametral. E a 601 foi a outra, sendo a primeira radial da estatal, que acabou absorvendo o itinerário da linha 002, operada pela Mandacaruense. Com isso, se passou a chamar Bessa Roja. A ocasião da entrada dessas linhas não era nada agradável, pois a cidade enfrentava mais uma vez uma forte greve dos operadores de transporte, na qual diversos ônibus foram avariados nas manifestações. Existe uma estimativa de que nessa época cerca de 300 pessoas foram prejudicadas pela falta de transporte. Em 1990, pouco menos de um ano e meio da sua fundação, a empresa começa a apresentar problemas, pois o Estado não consegue manter seus custos, ocasionado principalmente pelos efeitos da inflação. Somente no mês de março, a empresa teve um déficit de 4 milhões de cruzados novos. Os gastos diários e as manutenções necessárias superavam os valores que outrora facilmente eram absorvidos. Um exemplo são as peças de reposição, que aumentaram cerca de 2000%. O custo do óleo diesel, apenas nesses primeiros 3 meses, aumentou em 25%. Também o valor da passagem era considerado obsoleto, mesmo a STP reajustando em 25%, passando a ser de 5 cruzados novos e 50 centavos. Sem dinheiro suficiente e com a inflação cada mês piorando a situação, o resultado não poderia ser outro. Os ônibus começam a apresentar sinais de sucateamento. Já começaram a ficar encostados na garagem e, consequentemente, com menos ônibus circulando e quebrando constantemente. A qualidade do serviço começa a cair, gerando um problema que seria constante até 1996, com atrasos e superlotações. Outro fato é que, segundo o presidente da empresa, a redução da tarifa do valor praticado pelas empresas privadas nunca atingiu os 50%, mas sim beirava entre 60% a 75%. Porém, na média, somando o valor dos passageiros estudantes e de outras gratuidades, como idosos, policiais, carteiros, oficiais, deficientes, etc., a empresa faturava apenas 25% comparado ao das empresas privadas. Mesmo com o governo subsidiando a diferença da passagem, não demoraria muito para a bolha estourar, uma vez que não existia uma política de incentivos ao transporte público pelo governo federal, que optou em jogar toda a responsabilidade para a iniciativa privada, intermediada pelas secretarias municipais.
ainda ressaltando que a empresa ainda estava de pé graças à transferência orçamentária do Estado para sanar os problemas mais graves provocados pelo déficit. Também as pressões por parte dos empresários e da oposição ao governo passam a ficar mais acirradas. Dentre os argumentos é que existem outras prioridades a manter essa empresa. Após esses problemas mencionados, fica explícita as razões de que jamais as promessas de expansão foram colocadas em prática, pois se manter a estatal em João Pessoa, cuja frota era composta por 50 carros, adquirir mais 50 e implantar em outras cidades ficou totalmente inviável. Como se não bastasse os problemas à manutenção, a empresa passa a ser alvo de atos de vandalismo. Uma parcela da população também colabora para isso, danificando os assentos, botões de parada, pichando internamente e espalhando lixo. Ao decorrer de 1990, os problemas à manutenção da frota continuam, apesar do governo insistir de que a empresa não atravessa um problema de sucateamento. Em dezembro, já se fala em privatização, algo defendido por dois grupos dentro do estado que possuíam um forte cacife político na época. Também o governo municipal passa a defender a sua municipalização. Quanto ao problema da superlotação dos ônibus, a justificativa apresentada pelo presidente da empresa é que, quando a estatal foi implantada, 45 ônibus das empresas privadas foram tirados de circulação, reduzindo a oferta de transporte em distintos bairros nas quais as linhas da Cetusa estavam presentes. Em 1991, começa a acontecer acidentes em graves proporções com ônibus da Cetusa, decorrente da ausência de manutenção correta. Em boa parte era ocasionado por falha mecânica no freio. Após a imagem manchada nos anos anteriores e sua descrença por parte da população e políticos da oposição, a Cetusa passa por uma reviravolta com a criação de novas linhas e perspectiva de ampliação da frota, que viabilizaria o cumprimento da promessa da extensão do seu serviço a outras cidades do estado. Sob a administração de Álvaro Lemos, em caráter experimental, a linha 305 Mangabeira 7 é criada e a 002 Roger é reativada após um pouco mais de 3 anos, que foi extinta após a linha 601 ser criada e absorver o seu itinerário. Ambas foram efetivadas no mês de junho. A frota passa por um grande reparo ao recuperar ônibus que estavam abandonados há anos e restaurar os existentes, fazendo com que a frota voltasse a ter quase toda a mesma quantidade do seu início, pois a quantidade de ônibus ativos girava na casa dos 30. Um projeto de ampliação da frota é enviado à Marfesa, para que pudesse ser analisado e liberado uma linha de crédito para a estatal. Porém, o bloqueio do Banco Central inviabiliza o projeto, devido à existência de uma resolução que proíbe o financiamento para empresas estatais. Um outro projeto elaborado pela direção da empresa objetivava a utilização de gás natural como combustível, tecnologia que já tinha sido testada no país e que já existia em empresas de São Paulo e Pernambuco. Essa medida serviria para reduzir os custos com o diesel e seria facilitada porque a sede da Cetusa ficava próxima à instalação da Petrobras existente no Distrito Industrial. Apesar desses projetos não darem certo, outro projeto de caráter social deu certo. Em convênio com a FEBENA, instituição que disciplina menores infratores, os menores ficaram exclusivamente responsáveis pela limpeza e higienização dos ônibus. Também com o objetivo de melhorar o atendimento dos seus funcionários, foi construído um centro de treinamento para capacitação e reciclagem. Os alojamentos dos funcionários também passaram por melhorias. Em 1994, a estatal abre concurso público para a contratação de 40 motoristas e 22 cobradores, tendo uma grande procura até por pessoas com curso superior. Sob a administração de Álvaro Lemos, a Cetusa passou por uma significante modernização e melhorou seu atendimento, mas isso não foi suficiente para evitar o que estava por vir, uma vez que ocupava cargo político. Paulo Lucena, irmão de Cícero Lucena, assume a empresa ainda em 1994. Cícero Lucena assumiu o governo do estado no fim de março, após Ronaldo Cunha Lima renunciar ao cargo para concorrer ao Senado.
depois passar por uma grande melhoria, na qual a estatal passou a ganhar novamente a confiança dos seus usuários, os problemas de outrora retornaram. Ônibus quebrados, sucateamento e, consequentemente, atrasos constantes e superlotação. Coincidência ou não, a empresa estava sob nova administração. Além dos problemas operacionais, o quadro de funcionários da empresa estava inflado, uma vez que muitas pessoas foram contratadas por indicação política para ocuparem cargos de chefia. O curioso também é que muitos motoristas e cobradores iam trabalhar sem a certeza que exerceriam suas funções, uma vez que começou a faltar ônibus, deixando-os ociosos durante o dia. Os acidentes de graves proporções voltaram a ficar estampados nas manchetes dos jornais na época, que, assim como antes, eram provocados por ônibus em estado crítico de conservação. Cada vez mais a frota da empresa gradativamente ia diminuindo, na medida em que os ônibus bastante avariados após acidentes de graves proporções ficavam encostados, uma vez que faltava recurso para restaurarem, restando apenas a opção de ficarem como fornecedor de peças para outros veículos. Aos poucos, esses ônibus ficavam depenados e era certo de que não retornariam mais às operações. No início de janeiro de 1995, o superintendente da STP, Superintendência de Transportes Públicos, atual CEMOB, Carlos Batinga, ressaltou em relatórios enviados ao governo do estado, além da própria Prefeitura Municipal Pessoense, que a situação da Cetusa era gravíssima, sendo uma empresa inviável operacionalmente falando, uma vez que apenas 6 carros de uma frota de 38 cadastrados foram avaliados e aprovados para circulação. Ele cobrou uma ação política urgente, pois os seus usuários, principalmente os da Valentina, sofriam diariamente com a deficiência da estatal, tanto com os horários queimados como a superlotação. De ativo, nessa época, a frota da empresa nesse período girava em torno de 30 carros, dividida entre suas 8 linhas, 60% da frota presente em janeiro de 1989. Em 1995, nas primeiras semanas do novo governo do estado, a solução apontada para resolver a problemática da Cetusa não seria outra senão ser a sua privatização, seguindo a tendência do que ocorria em outros estados, a exemplo de São Paulo, que no governo de Paulo Maluf, a CMTC, fora privatizada. A argumentação é que não cabia mais ao estado subsidiar o transporte público por ônibus, devido ao seu alto custo para manter o sistema funcionando em condições plenas. O governador Antônio Maris encomendou um estudo profundo da situação em que a estatal se encontrava para tomar uma decisão, mas ressaltara que o futuro seria mesmo a sua privatização. Após isso, ficou evidente que o valor da recuperação da frota estaria fora da realidade do estado. O curioso é que no final de 1994, o governador Cícero Lucena garantiu à STP que a frota da empresa seria recuperada e estaria negociando uma linha de crédito junto ao Banespa para aquisição de 18 novos ônibus. E de fato, no início de 1995, apareceu na frota da empresa um ônibus da Marfesa do modelo M210 Turbo, ficando um curto período para teste. Enquanto o governo do estado estava certo da privatização da estatal, o presidente do Sindicato das Empresas de Transportes Urbanos e Passageiros de João Pessoa, Aguinaldo Azevedo, apontou um caminho para que a Cetusa não fosse totalmente extinta. Ela poderia continuar com as linhas 1500 e 5100, enquanto que as demais seriam negociadas para as empresas privadas da cidade. O certo, segundo ele, é que as empresas pessoenses já estavam interessadas nessas linhas. No fim de março de 1995, o governador Antônio Maris, contrariando seu discurso de privatização, aprovou um plano de recuperação da Cetusa, elaborado pelo secretário de Infraestrutura Carlos Pereira, que consistia em diminuição das linhas operadas a partir do dia 2 de abril, na qual as linhas 2300 e 3200 e 1001 seriam repassadas para as operadoras privadas. As linhas ficaram com a Boa Vista, Transnacional respectivamente, e a 1001 foi dividida entre a Transurbe e a Mandacaruense, pois o itinerário dessa linha
adentrava nos domínios peculiares de ambas as empresas. A Cetusa só permaneceria com as 1500, 5100, 002, 305 e 601. Seriam adquiridos 10 novos ônibus, possivelmente do modelo M210 Turbo da Marfesa, na qual o teste foi feito pouco tempo antes. 20 ônibus seriam recuperados, 6 seminovos adquiridos em regime de comodato de imediato. A ideia seria manter a frota com 36 veículos. Para angariar recursos, seriam alienados em leilão público 20 veículos da frota, na qual estaria previsto a arrecadação de R$2 milhões para aplicação de recuperação da frota e R$700 mil seria o valor previsto para adquirir os 10 novos ônibus através de financiamento. Também alguns ônibus passaram por mudanças no seu layout, possivelmente para dar a impressão de mudança, representando uma nova fase da empresa. Também nesse novo plano, os estudantes fardados não teriam mais o passe livre. Seriam distribuídos mensalmente a cada aluno matriculado na rede pública 44 tickets estudantis, e cada escola teria que enviar um ofício à Cetusa semelhantemente para renovar a lista de alunos contemplados. Junto com as linhas, foram cedidos 50 funcionários para serem absorvidos pelas empresas. Na justificativa de Antônio Maris para não privatizar a Cetusa, era de que ela foi criada para servir a população mais carente e que tinha um importante papel social. Talvez tenha mudado sua visão inicial para que não ficasse com a marca de que ele foi responsável pela privatização, podendo ficar com sua popularidade lá embaixo, além de criar um pretexto de ataque por parte de sua oposição política. Desse plano de recuperação, de fato, veio Caio Vitória e Tanco Águia usados, mas ônibus novo só fica no papel e na ideia, talvez por dificuldade de financiamento, pois na época, tornar uma empresa estatal forte estaria em descompasso com a política federal vigente, que era de privatização. O leilão também não surtiu o efeito esperado, e a frota da empresa continuou com os mesmos problemas. Bom mesmo foi os passageiros das linhas que deixou o quadro da Cetusa. No início de 1996, o governador José Maranhão, que assumiu o cargo em 1995, após o falecimento de Antônio Maris, demonstrou que não tinha interesse em manter a Cetusa e já falava em terceirização. O discurso de privatização era evitado, pois soava de modo negativo, pois mais de 300 funcionários seriam demitidos. Mas na prática, a Cetusa seria extinta, seja usando o discurso de terceirização ou privatização. Em março, já era dado como irreversível o destino da Cetusa, que seria privatizada com o regime de terceirização, nas palavras do governador. No dia 4 de abril foi divulgado o edital de licitação, mas antes já estava certo que a empresa do Ceará, Pernambuco, Ceará, Bahia, além das empresas paraibanas. A população já não aguentava o desserviço que a estatal estava prestando à população, com os mesmos problemas, sendo que na proporção mais grave, pois a frota estava cada vez mais reduzida. A estratégia de privatização estava em consonância com a opinião pública, que clamava para que as linhas fossem operadas por outras empresas. Para reforçar ainda essa ideia, no mês de abril, um ônibus da estatal sofre um grave acidente, deixando 20 pessoas feridas devido à falha mecânica proveniente da má manutenção. A frota da Cetusa, no mês de abril, poucas semanas antes da sua extinção, conforme o relato do seu diretor-presidente Francisco Robson, era de 32 veículos, porém apenas 19 estavam em operação, distribuídos nas suas 5 linhas, ou seja, apenas 40% da sua frota inicial. Do resto da frota só tinha sobrado a carcaça, que aos poucos se transformava em ferro velho. Eram batizados de os mortos, nas palavras do mecânico da empresa Paulo Benedito. Além da frota nunca ter recebido carro zero após os seus primeiros 2 meses de operação, a empresa, a longa data, vinha operando no vermelho. E a cada mês, a dívida da empresa aumentava, girando em torno de R$5.500.000 nesse período. Só a PMJP, a dívida com o ISS, ultrapassava o montante de R$2 milhões, apesar de ser evidente que a Cetusa não tinha condições de operar. A STP não cassou a sua concessão por conta dessa dívida, porque uma vez desativada a empresa, a dívida jamais seria sanada. A receita mensal da estatal girava em torno de R$250 mil.
ainda em abril, o último balão de oxigênio foi colocado na empresa, na qual alguns ônibus passaram por uma grande manutenção. Teve um dia útil que apenas 14 ônibus circularam, tendo a frota da 305 e 601 reduzidas para socorrerem a 1.500 e 5.100. Porém, um fato curioso ocorreu para que esse último plano de contingência fosse concluído. Faltou dinheiro. O previsto era ganhar 10 mil reais, mas seriam necessários 25 mil reais. Conforme anunciado no mês de março, no dia 4 de abril, foi divulgado o edital de licitação com o lote de linhas da empresa. O governo evitava falar em privatização, mas sim ressaltava que seria um processo de terceirização, com a justificativa de que, se fosse privatização, a vencedora teria que herdar as dívidas, fator que não interessaria a nenhuma empresa, por mais que suas linhas fossem rentáveis. Já com a terceirização, o valor arrecadado junto com o leilão do que sobrou da empresa serviria para pagar as dívidas trabalhistas, além do ISS. A seleção da empresa levaria em conta os seguintes requisitos: idade média da frota, que não deveria ultrapassar a 3 anos e 6 meses, lance mínimo de 500 mil reais, prazo para operação das linhas, que deveria ser o mais rápido possível, o tempo do contrato duraria 5 anos, deveria contar com uma frota composta por 37 veículos, os funcionários da estatal teriam que ser absorvidos pela empresa em até 90 dias, a documentação apresentada deve respeitar a lei 8.666, que rege a concorrência pública. Participaram 21 empresas de todo o país e apenas duas continuaram dentro da licitação, após análise prévia da comissão. Eram a Transnacional e Reunidas. O previsto era o resultado ser divulgado no dia 19 de abril e, após 4 dias, a homologação aconteceria pelo governador em cerimônia. Porém, no dia 20 de abril, as empresas que ficaram de fora da etapa preliminar entraram com recursos administrativos, impetrados pela Transurb, Boa Viagem, ambas pessoenses, além da Riacho Doce de São Paulo. Conforme a comissão, elas ficaram de fora do processo por não terem apresentado a documentação completa dentro do prazo. No dia 2 de maio, a comissão de licitação, presidida por Gilvandro Almeida Ferreira, divulga o resultado, que foi vencido pela Transnacional. O valor que a Cetusa arrecadou foi de R$ 1.111.000, sendo que R$ 711.000 pelo lance e R$ 300.000 pagos em parcelas, além de R$ 100.000 de caução. A sua concorrente Reunidas deu o lance de R$ 610.000. Dos 37 carros, 32 foram zeros, e os outros 5 considerados reservas estavam dentro da idade média prevista, em plenas condições de circularem. Os modelos zeros foram Marco Polo Torino, geração 5 OF1620 e o Buscar Urbanos OF1620. 4 dias depois, no dia 6 de maio, acontece a solenidade de homologação no Palácio da Redenção. Participando do evento, o governador da Paraíba, José Maranhão, o prefeito João Pessoa, Francisco Franca, o diretor da Transnacional, Agnello Cândido, o diretor-presidente da Cetusa, Robson Lopes, e o presidente da STP, Ronaldo Gadelha. Após o meio-dia, no fim da solenidade, a frota da Transnacional começa a entrar em operação nas linhas terceirizadas. Na ocasião, o governo do estado afirmou um acordo com a prefeitura pessoense, garantindo que todos os débitos da Cetusa seriam sanados. Na última frota da Cetusa, estavam circulando apenas 12 ônibus nas suas 5 linhas. E possivelmente o último dia de operação da empresa foi justamente o dia em que foi assinada a terceirização. E após a Transnacional começar a operar, após o meio-dia, os carros da estatal ao longo do dia foram saindo de operação, restando apenas as boas e más lembranças no imaginário da população. Da mesma forma que a fundação da empresa foi uma decisão do povo, pode-se dizer que sua extinção também foi, uma vez que era evidente a insatisfação da qualidade do serviço prestado, na qual a ação do governo teve forte apoio popular. Com a entrada da Transnacional nessas linhas importantíssimas usadas por uma parcela considerável da população,
que não tinham transporte particular. E lógico, com a inquestionável melhora dos serviços, na qual os ônibus eram novos, bem conservados, higienizados, os horários eram cumpridos, pouco importava para esses mesmos populares se o monopólio do grupo A Cândido tinha aumentado. A necessidade de ir e vir se sobressaía à opinião desses. Sigam-me nas redes sociais. Gostou do vídeo? Deixe seu like. Inscreva-se no canal. Obrigado e volte sempre.